13h21, mão da atoleiro no fogo, sem sal e sem colorau. Me esqueceu, mão da. Mas tá no fogo e vamos passar aí na era pra botar o sal e o colorau, mão da, pra dar o gosto e a cor. É, bem. Renan governando, mamute cozinhando. Melhor hora, atoleiro, manda mamute. O vapor tá comendo no centro, mão da. O vapor tá comendo no centro, é na força do diesel. É, bem. Vai entrar erupção branco, mão da. Olha a Nayara ali, mão da. Vamos pegar colorau e sal e Nayara. Vamos ver se entrou erupção com a lava branca, mão da. Do vulcão branco. Entrou erupção, é branco, mão da. Vai bulho. Tinha só uma graxinha de colorau ali, mão da. É, bem. É vulcão branco, mas tá erupção? Chama na galanga. É, bem. Vai bulho. Branquinho. É polar, é branquinho, mulher. É, bem. Chama na galanga. Não importa até o gol. Lá o sal tem que ter, mulher. 3h48, uma multada. E o. A toleira já tá na tampa do sopor. O colorau que tinha na era foi pouco, ficou meio branco. Mas tá gostoso, não tá se amostrando. O colorau só dá cor, mulher. É, bem. Melhor hora, toleira, moda, mamuta, é um luxo, mamutada. É, bem. E não, moleque, suco camarão. Tem que dar suco camarão, mamutada. É uma delícia, mamutada. Parece que ele aqui vai ser mais gostoso. Vocês estão sentindo o que aí, mamutada? Estamos aqui na porta da colônia. Xixau, Azuma, Cioba, Cangura, Ariocó. Melhor hora, vai revigorar a esposa, irmão. É uma delícia, mano. Te entreguei todo meu amor. Tem lá uns calma, mano. Ele fala que a gente come com a mão, mas vai comer com o quê? O garfo a gente não come isso aqui, é toleira, é duro. Se a gente fizer um bolão e jogar na cabeça desse cabo aqui, isso quebra. Isso aqui é tradição, mamutada. E molhando aqui no molho de pimenta, ó. A cioba tá se desmanchando, mamutada. Hoje esquecemos só o colorau. Ei, não, vou falar alguma coisa. Ele tá sem tempo, mano, dá pra falar. Aquele salve de revestre, vamos mudar Cido, Cacará, Lagoi. Chama na galanga Cido. É Mila. É, vem. Ai, Isadora, vem comer a toleira moda mamute. É a mamuta do tempo. Adoro, é Ricardo. Grupo Mamute para sempre. Tá uma delícia, mamuta. Agora vocês têm licença que a gente vai pro abado. Quatro horas, mamutada findou. A toleira tá uma delícia do vado, mano. Bolúsculo. Tá de bom tamanho, mamutada. Agradecer a Deus por mais um dia, mamutada. Deus abençoou no mergulho, no covo. O mamute vai estar meio fadado, mas... É todo dia que nem cantiga de mil, mamutada. Mas tem que tomar um revigorante do ar. A toleira manda mamute pra revigorar as forças. É isso aí, mamutada. Agradecer a Deus por mais esse dia maravilhoso. Vamos ir voltando com a graça dele, mamutada. Daqui a pouco ele tá por aí, ó. Se camarão tem alguma assistência do baiano, manezinho. Até a próxima, mamutada. Se assim Deus permitir, não deixe de se inscrever no canal do Mamute. Curte e compartilhe o vídeo, mamutada. Vai não, mamutada. Dá aquela fisgada na ata. Fica na ata. Vai de água. Tá sentindo o que, né? A barriga cheia, tá sentindo, mamutada. Olha o buchinho dele, mamutada. É de Guaru, é. É o buchinho de Guaru, é, né? É não, é a toleira, manda mamute. É, velho.
obrigado, até a próxima, se Deus permitir, tem o canal novo do Mamute. Mamute Pescador Cantor, Mamute. Rony Danta foi o primeiro inscrito. Parece que já tem uns 8 por lá. Ali é parafuso e meio, Mamute. Chama na calanga, o Mamute para sempre, fã do Mamute. É melhor ser fã do que ser nariz, Mamute. Da Renata Cacima, tudo é beira, Chico Linda. Amanhã vamos ver aqui, Deus reserva para o Mamute. Amém.